proposta pra você. O que você acha da gente se envolver? Você é perfeito igual Neymar, vai ser Mbappé. Mais tarde te busco pra gente fazer rolê. Tenho uma proposta pra você. O que você acha da gente se envolver? Que é, cara? Que você tá berrando aí? Eu quero arrumar esse mundial. Mas esse mundial tá estragado, meu filhão. E o problema dele é que ele não dá o motor de partida e não gira muito. Ele é 140 watts. E o que, que tem a ver, cara? Mas o que, que você quer que eu faça com ele? Se ele tá estragado, eu entendo. Mas eu quero deixar pelo menos ele bonito. Mas o que, que tem feio nele? Olha isso. O que, que tem? Sem capinha, tá pelado. Ah, e daí? O que você quer fazer? Eu quero montar ele de novo. Montar o quê? O mundial. Vai colocar o quê nele? Todas as peças dele. E onde estão as peças? Lá embaixo, eu vou pegar. Vai, eu trouxe as peças. Aonde estava isso, velho? Tava lá embaixo. O que, que você trouxe aí? A capa do motor, do ventilador. O que, que é essa parada aí? Que é a capa do motor e a capa da frente. É só isso que falta? Sim. Ó, deixa eu mostrar como é que ele vai ficar de novo. Ele vai ficar bonito, ó. Vai ficar bonito? Sim, só precisa dos parafusos. Ixi, parafuso, cara. Aí é difícil, hein, cara. Vamos procurar? Procurar o quê? Os parafusos. Ah, é? Porque aqui é o que vai usar... Estenda a mão. Quê? Estenda a mão, as duas. Isso, ó. Olha só. Nossa, apareceu! Uau! Como é que você... Aonde que estava isso? Não faço ideia. E como que apareceu na sua mão? Do nada. Caramba, hein? Então tá bom, vamos montar. Você sabe montar? Não perca nenhuma peça, velho. Se perder uma peça dessa, já era. É? Eu acho que esses parafusos aqui... Qual parafuso? Esses aqui. É. Esse... Eu vou pôr até aqui na tampinha pra... Ah, meu Deus do céu. Esses... Vai perder esses parafusos, velho. E se perder, você já viu o que vai acontecer, né? Não dá mais pra montar. E então, cara? Ai, ai, ai. Eu acho que esses quatro aqui... O que que tem esse? É daqui, ó. É da onde? Aqui. Mas então vamos montar lá, velho. Então... Mas pra montar, você tem que tirar a hélice. Ah, agora tirou, né? Ó, tem que pôr essa peça aqui. Isso. E como que você vai fazer? Tem que pôr esses parafusinhos aí. Esses parafusinhos aí? Aham, esses. Então tá bom, né? Aqui. E como que você vai colocar? Tem que precisar de uma chave. E você não tem? Temos. Tá rindo, cara? Do couro que eu levo. Você colocou? Conseguiu colocar? Sim. É, sim. Vai, sabe colocar a hélice agora? Sei. Sabe a hélice, consegue? A hélice eu consigo. Ah, então tá bom. Essa, a parte dos parafusos, que é aquela que a gente prende a capa da frente, que segura essa capa aqui. Ah, sei. Que é a capa do motor. O que que tem? Que essa parte aqui, ó. Qual parte? Eu não tô vendo. Essa daqui, ó. Ah.
Tá vendo? Essa daqui que a gente colocou, que é aquela das Prisilas. Prisilas? O que, que é Prisilas? Não, não é Prisilas, é aquela parte dos parafusos. Então tá ótimo, né? Agora só falta isso aí. Só falta isso aí. Mas e daí como que você vai conseguir funcionar o teu ventilador? Não faço ideia. Então, tenta ligar ele agora. Ele funciona? Funciona. Só não tá ligando muito bem. Ah, é? O problema dele é esse aqui, ó. Qual? Desse ventilador, o problema é esse. Deixa eu colocar ele aqui. Qual que é o problema? Ele não tem motor de partida, né, Pietra? Até liga. Ó, até liga, mas não dá partida. Não dá. Eita, lasqueira. Nós precisamos de um especialista aí, Pietra, pra arrumar isso aí. Ô, quem é especialista em ventilador, né? É, o... O, teve um guri aí que falou que ajuda nós a arrumar. Sério? Sério. Mas eu não sei onde ele mora. E parou, Pedro. Não liga. É, mas é só você tirar lá atrás, ó. Desprenda lá. Qual? A cabeça dele tá girando junto. Ah, deixa ele só voltar. Não vai voltar, lindão. Ai, ai, daí ele fica muito pesado pro motor girar. Deixa eu só girar ele aqui. Ah, girar. Aí, agora desprenda aí, vai. Isso, pronto. Não, ele alinhou. Alinhou? Pronto, aí, ó. Agora sim, ó. Aí, Pietro, agora ele tá mantendo, né, cara? Vamos pôr a capinha? Você quer pôr a capa? Sim, mas a... Ai, ai, ai. Gente, você vai pôr a capa com ele girando? Então tá bom, né? Se você conseguir... Então me ajuda aqui? Mas, cara, mais uma coisa que você não consegue fazer, velho. Vai que só cuidado e colocar o dedo aí na hélice. Vai que... Apesar que ele não gira forte, né? Não tem perigo por isso, não? Tem perigo? Cuidado o dedo. Cara, coloca uma capinha. Isso, segura. Deixa o papai ajudar você aqui. Colocou lá? Isso. Vai encaixando agora. Aí. Vai encaixando todos. Todos no lugar. Tem algo aqui errado. O que, que tem errado? É só você erguer a capinha. Isso. O que aconteceu? Tem uma parte aqui que tá errada. Qual que tá errada? Essa aqui. Então é só colocar no lugar, cara. Só erguer assim, ó. Não, essa daqui, ó. Essa daqui, ó. Aí, ó. Pronto, aqui já encaixou. Aqui encaixou. Aí, ó. Encaixou? Encaixou. Fechou. Aí, pronto. Não, tem uma errada aqui. Só colocar no lugar. Olha onde é que ela tá. Aonde? Eu não tô vendo. Tá lá muito. Olha, cara, o Pietro, cara. Nossa, parece mecânico mesmo, hein, cara. Olha. Conseguiu? Consegui. Olha, rapaz, é louco. Aplauso, galera, aplauso. Olha aí, galera, o ventilador do Pietro. Mundial. Quando dá tranca, ele fica mantendo a velocidade, ó. Tá girando, ó. Só não tem motor de partida, né, Pietro? Sim. Galerinha, olha como é bonito esse mundial. É lindo, né, filho? Esse ventilador. Esse daqui é o Max Power Black. Power? É Power? Esse aqui é o mundial Max Power Black. É, esse 46 é um... 46 pás, ventilador 140 watts. É bonito mesmo esse black, né, Pietro? Nossa, esse daí... Lindo. Nossa, se mostrar isso aqui de longe, meu Deus. Esse é lindão mesmo. Ele fica mais bonito que aquele Sky Power. Ah. Ele fica mais bonito. Lindo, lindo. Esse aqui é um dos ventiladores mais bonitos da minha coleção. Ah, show de bola. Pietro, eu tô vazando, cara. Então vamos embora? É isso aí. Ah, bonito aquele Arno lá também. O Arno é bonito. Ah, que os dois mais bonitos da minha coleção. Tudo preto, né, Pietro? Tudo black. Black, é legal. É isso aí. Falou, Pietro, eu tô vazando. Até o próximo vídeo. Tchau, galerinha.